Vamos caminhar pelo mundo científico e tecnológico? A 16ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia chega a Brasília. Logo na entrada, uma maquete do Sirius, maior infraestrutura científica do Brasil. Localizado no estado de São Paulo, ele funciona como um grande microscópio que vai auxiliar em estudos de diferentes áreas. O Sirius é um acelerador de elétrons, uma fonte de luz síncrotron. Ele vai disponibilizar uma série de técnicas, como por exemplo uma tomografia, parecida com a tomografia médica que as pessoas conhecem, mas onde você consegue aplicar em pedaços muito pequenos, como por exemplo em rochas do pré-sal, em cabeças de inseto para você conhecer os mecanismos fisiológicos e tentar combater doenças. Outra área que chama a atenção é a de realidade virtual. Quem passa por este stand, por exemplo, pode fazer uma viagem para o Rio de Janeiro sem sair do lugar. Eu vi, por exemplo, o Corcovado, que é uma estação de trem. Eu vi o Cristo Redentor, a praia de Copacabana. Eu achei interessante a explicação também, muitas coisas que eu não sabia sobre o Rio de Janeiro. E quem nunca sonhou em desafiar a gravidade? Aqui é possível ter uma sensação semelhante. Então, o giroscópio, ele nada mais é do que três rodas. E essas rodas, elas giram independentemente uma da outra. E o grande legal dela é você tentar se opor à força que ela faz. Então você tenta se equilibrar ali. Ela é utilizada em treinamentos, né, de pilotos para simular ali a sensação espacial. E por falar em espaço, olha só este stand. A Agência Espacial Brasileira trouxe réplicas de roupas usadas por astronautas, jogos lúdicos sobre o universo e protótipos de satélites. Este é o primeiro 100% brasileiro, o Amazônia. Ele vai ser lançado no ano que vem, né, a previsão de lançamento, e ele vai coletar imagens, imagens fotográficas, né, tiradas do espaço para monitorar principalmente a região norte do Brasil. A Semana Nacional de Ciência e Tecnologia é realizada em todo o país com o objetivo de popularizar essas áreas. Aqui em Brasília, são mais de 100 estandes que proporcionam ao visitante um contato direto com o que é feito no dia a dia da ciência. Este ano, o evento tem como tema bioeconomia, diversidade e riqueza para o desenvolvimento sustentável. Ela nos traz uma reflexão de como é que a gente quer e como é que a gente pretende ter um país que utiliza suas riquezas, mas preservando, utiliza sua energia, mas conservando e, principalmente, fazendo com que a cadeia produtiva ela não seja o que a gente chama, do ponto de vista de consumo, mais o que se produz. O evento aqui é maravilhoso, sinceramente. E a gente, assim, deveria aplicar esse conhecimento em benefícios para a gente mesmo, para a gente viver num mundo melhor. Quer entrar nesse mundo tecnológico? O evento está no pavilhão de exposições do Parque da Cidade de Brasília até o dia 27 de outubro, de 9 da manhã às 8 da noite. No domingo, começa às 10 da manhã. É de graça! TV Suprem. Para uma nova consciência, uma nova televisão.